60 e eles mandam. Mamãe e papai, eu ainda sou bem pequenininha. Ou pequenina. Sei que a ansiedade é tanta, mas já já vocês saberão o que sou. Tá vendo essas caixas grandes? Podem abrir, tem novidades. Depois que vocês abrirem, papai pega o papel no final da caixa. É, não foi dessa vez. Ainda não nos vimos, papai, mas saiba que saiba de uma coisa, sendo eu um príncipe ou uma princesa, iremos sempre brincar juntos e seremos grandes amigos. Sou um bebê muito sortudo. Vá na mesa da vovô. Ele tem um presente para você e para a mamãe. Depois, mamãe, vá no bolo lá embaixo. Tem uma surpresa para você. Primeiro no vovô. Sou um bebê bem sapiente, né? A nossa ligação é algo inexplicável. Sei que irei te dar muito trabalho. Já estou dando. Se prepara, mas saiba que eu já te amo tanto. Desculpa, papai, mas o custo de fazer a mamãe mais feliz do mundo agora é meu. Vamos agora estourar o balão, papai e mamãe, e descobrir quem sou eu. Adiós.
cara. Ô, João. Beijo, filho. Nem sapatinho. É pra maternidade, né? De beijo. Olha que lindo o sapatinho. Que sapato, gente. Ô, João, vai devagar. Solta. É de menino. Não, deixa ele ver, deixa ele ver. Pode ver, João. Que é isso, gente? Olha o João deu pra ela. Olha esse sapato. João, você deu isso? Dessa vez, tá bom? Beijo, obrigado, gente.